Então, pessoal, vocês sabem que existem diversos profissionais que se dedicam a estudar essa diversidade de vida marinha. E nós estamos aqui com um deles, o Gabriel, que irá nos ajudar nessas observações. Tudo bem, Gabriel? Tudo bem, Ricardo. Beleza? Beleza. Gabriel, me conta um pouco desse lugar que nós estamos e como é que funciona, como é o seu trabalho de perceber e classificar esses animais de acordo com as observações que fazemos. Legal. Então, a gente está aqui num espaço que a gente chama de Pequenas Riquezas, que é um espaço que a gente dá atenção maior a animais que estariam despercebidos pela gente, né? São animais pequenininhos, com características bem exuberantes. Então, aqui a gente traz a oportunidade para todos os nossos visitantes de conhecer mais de perto, né? Porque assim eles não passam despercebidos, por exemplo, num grande tanque oceânico, que é o nosso tanque principal. Então, aqui eles têm a oportunidade de ver de pertinho cada um deles. E me fala um pouquinho mais desse trabalho de classificar, percebendo essas diferenças, e como a gente organiza toda essa vida nessa diversidade. Sim, então classificar os animais pode ser um trabalho demorado, detalhista, mas a gente vai perceber os animais através de detalhes, né, mais visuais ou na forma mais complexa, às vezes utilizando um microscópio, né, que a gente precisa utilizar para ver o animal mais internamente. Então, a gente aqui no aquário classifica geralmente mais visualmente o animal com as características, a nadadeira, forma de respirar, e depois a gente agrupa esses animais em grupo, né, para saber qual espécie, né, qual família, para distribuir em cada tanque. Então, nosso cada tanque ele é um nicho, né, então é um habitat diferente. Então, cada animal tem a sua adaptação àquele tanque, àquele lugar que ele está vivendo. Muito bacana isso, Gabriel. Mas me conta, essa classificação e essa organização, ela é igual em todos os lugares do mundo? Sim, em todos os lugares do mundo a classificação ela é igual, né? A gente precisa seguir um critério de classificação, né, na taxonomia, que vai dizer pra gente em que grupo a gente vai designar cada animal. Então, todo mundo é linear, né, essa classificação, em todo lugar do mundo. Gabriel, eu estou vendo aqui que tem várias espécies. Você pode me mostrar algumas? Eu sou apaixonado por cavalos legal. Marinhos. Então a gente vai vamos ver os cavalos marinhos. Aqui no aquário a gente conseguiu fazer a reprodução de cavalo marinho. E isso é extremamente importante, porque é uma espécie que está em risco de extinção, né? Então, para a conservação dela, é ótimo. Então, no nosso tanque, a gente tem o reprodutor, o pai, né? Que é uma curiosidade bem legal, que é o macho que engravida. Então, quem carrega centenas, milhares de filhotes é o macho, ele tem uma bolsinha, que é ali que fica, né, os ovinhos que foram fecundados. E no nosso tanque dá para ver esses filhotinhos. Então, a gente consegue ver a fase de desenvolvimento deles, e o crescimento, todo o processo, os visitantes, né, têm a oportunidade de acompanhar tudo de pertinho. E eles são peixes, né? Não tem nenhum formato, né, do que é o habitual, do que a gente conhece de peixe, né? Mas eles têm nadadeira bem pequenininha. E aí o macho geralmente tem uma barriguinha maior, que a gente chama de marsúpio, que é ali que a fêmea coloca os ovinhos e aí o macho faz a fecundação. Então é ali que vai desenvolver, né? E sair milhares de mini cavalos marinhos. Aqui a gente consegue comparar alguns peixes, né, com o cavalo marinho, a gente consegue ver a diferença na coloração, no formato do corpo. Vocês conseguem ver como eles são bem coloridos, como eles são adaptados ao ambiente, né, a forma do corpo, tudo isso vai influenciar. Então a gente consegue comparar ele, a nadadeira dorsal, que o cavalo marinho tem, e eles também vão respirar pela brânquia. Então a respiração dos peixinhos, né, é tudo feito dentro da água, pela brânquia. E o legal, Gabriel, é que mesmo nesse tanque a gente consegue perceber entre esses peixes uma certa diferença, né? Alguns são maiores, outros são menores, outros têm um corpo um pouco mais achatado, não é isso? Exatamente. Então daí a importância da gente classificar os animais, porque se a gente consegue entender quais são as adaptações deles, o lugar, o habitat deles, então tudo isso vai influenciar na classificação deles. Agora, Gabriel, tem uma outra coisa que me encanta muito na vida marinha, que são os tubarões. Geralmente, a gente tem muito medo, né? Porque aparecem filmes, mas nem é tudo isso que esses filmes mostram. Isso, exatamente. Você pode me mostrar para os nossos estudantes alguns? Mostra, eu vi que aqui também tem algumas espécies com bebês. Isso, exatamente. A gente aqui na Aquari consegue fazer reprodução dos tubarões, das rais e acompanhar o desenvolvimento inteiro deles. Então a gente hoje vai encontrar os tubarões bebês e posteriormente tubarões adultos e rais adultas também. Então vamos lá, gente? Vamos lá.
pessoal, agora nós estamos aqui num tanque ou aquário dos tubarões e raias bebês, um berçário. E aí o Gabriel vai contar um pouco pra gente sobre essas espécies que a gente encontra, que também são peixes, mas diferentes dos que nós vimos anteriormente. Gabriel, fala um pouco pra gente dessas semelhanças e diferenças. É muito importante a gente ressaltar que os tubarões e as raias, eles são peixes, mas com características diferentes, então eles estão numa família diferente, né, dos outros peixes. Eles são tubarões que são cartilaginosos. Então, isso aqui que a gente tem na orelha forma o esqueletinho dos tubarões. Então, a gente tem um pouquinho de tubarão na gente, né? E então, a gente consegue ver nos filhotes algumas características bem presentes nos tubarões, que são as duas nadadeiras, a cauda bem alongada. E aqui a gente tem o tubarão bambu e a raia treme-treme, que são filhotes que a gente vai conhecer eles já adultos ali na frente. Então, vamos lá, Gabriel? Vamos lá, vamos lá. Eles já mais adultos? Adultos, bem grandões. Vamos lá. Vamos lá. Então, pessoal, nós agora saímos lá daquele espaço que era o berçário, onde nós vimos os tubarões e as arraias bebês, e já estamos aqui num outro ambiente, que o Gabriel vai mostrar pra gente daqui a pouco. E agora nós vamos ver os tubarões e arraias adultas. Gabriel, me conta um pouco desses tubarões que a gente está vendo aqui e das diferenças com os que nós vamos encontrar no outro tanque. Aqui é muito interessante observar o hábito de vida deles. Aqui são os tubarões lixa, eles são tubarões noturnos, gostam de ficar no fundo do mar. Então, bem diferente dos tubarões maiores do tanque oceânico que a gente vai observar. Então, vamos lá para conhecer esses outros tubarões? Vamos lá, pessoal. Vai ser bom aqui, ó. A gente aponta aqui em cima. O mangona, então a gente vê o clasper, que é o órgão sexual masculino, a boca é sempre aberta para respiração. E eles já são adultos, então tem 2,20m, 2,30m. São os maiores aqui do tanque. Isso, nossa raia borboleta. A gente conseguiu fazer a reprodução dela. Então, tem algumas características, né? Apesar do corpo ser diferente, as características internas deles são bem parecidas. Gastão, que é o outro macho. Aqui a gente consegue reparar que os animais que são bentões gostam de ficar mais no fundo. A galera que é pelágica, ela fica mais no alto. Ali tem outro tubarão, que é o Galha Branca. Galha Branca? Galha Branca. Ele é noturno, então agora a gente está dando uma sorte, né, de ver ele nadando. Ali, ó. Isso. No fundo, né? Ele vai lá parar para descansar, né? Mesma espécie, a gente consegue ver, né, que eles são da mesma espécie por conta da pontinha da nadadeira branca, isso também dá um nome dele. Então, na classificação também, algumas características físicas deles vão influenciar. O galha preta, então a diferença que a gente vê, né, do galha preto para o galha branca, é exatamente, né, a pontinha, a coloração. E o legal é que justamente essas características físicas é que apontam, né, o nome. Exatamente. Né, que indica um nome. É mais ou menos como a gente faz. É como a gente faz, né? Um apelido. Né? Até quando você, uma pessoa com deficiência auditiva, né, vai te chamar por uma característica, né, sua física, né, para diferenciar. E aí, pessoal, gostaram do nosso passeio e da nossa aula de hoje? Aqui no Aquarrio, nós podemos observar essa variedade e diversidade de vida marinha. Mas antes da nossa aula acabar, vamos fazer o nosso desafio daqui mesmo. Aqui no Aquarrio, nós temos um jogo. O jogo Quem Sou Eu? Esse jogo consiste em algumas fichas que, de um lado, existe a descrição desses animais que são encontrados aqui nos diversos tanques. E do outro lado,
uma ilustração, um desenho e também o nome deste animal. O desafio de vocês é o seguinte: observar essas fichas, ler a descrição desses animais e tentar, a partir dessas pistas, descobrir que animal é esse. Vamos lá para conhecer um pouco esse jogo? E aí nós já vamos tentar descobrir pelo menos dois desses animais. Vamos aqui. A primeira pista que eu vou deixar para vocês é essa daqui. Não tenho ossos. Meu esqueleto é de cartilagem. Na nossa visita, nós já descobrimos um pouco sobre essas características e conseguimos identificar este animal. Eu acho que você até já sabe quem é. Vamos ver? Isso mesmo, é o nosso tubarão. E agora vamos tentar descobrir outro. Vamos lá, esse é um pouco mais difícil. Posso ter diferentes cores e formas. Pareço uma pedra, mas, na verdade, sou um animal. Algumas vezes a gente pode confundir esse ser, esse animal, com uma paisagem, mas aqui já sabemos que é um animal. Que animal é esse? Isso mesmo, os corais. Uma ideia bem bacana é, aproveitando essa visita, que pode ser com um responsável seu, alguém que more com você, ou até mesmo uma visita com a sua escola, que você, a partir dessas fichas, dessa descrição desses animais, possa também construir com a sua turma fichas de descrição desses animais que são encontrados aqui. E que tal compor um livro que pode ser exposto na sua sala, na sua escola? Vou deixar esse desafio com vocês. Espero que vocês aproveitem bastante e se divirtam nesse jogo. Até a próxima, pessoal!